A arte de embelezar casa e jardim é o trabalho de um casal de empresários que nós vamos conhecer agora. E eles garantem que deixam tudo do jeitinho que o cliente quer. O paisagismo sempre foi a paixão desse casal. E em 2004, eles decidiram instalar uma empresa no distrito de Barão Geraldo, em Campinas, voltada para o segmento. A procura por um paisagista está aumentando bastante. Antes existia a procura pelo arquiteto, que o arquiteto cuida da arquitetura, da parte externa, construção da casa. Hoje, as pessoas procuram um paisagista para cuidar da área externa, para projetar a área externa. Além dos clientes residenciais, a Garden Lights tem vários parceiros. São arquitetos, construtoras e incorporadoras. O diferencial do grupo é que, além dos paisagistas, eles contam com profissionais que fazem instalação de luminárias e também irrigação. Todo jardim precisa de água, então a gente coloca irrigação. E todo jardim fica mais bonito à noite quando ele tem iluminação. Então o conceito nosso já nasceu onde a gente entrega com a iluminação, com a irrigação, e acabou agregando pergolado, que é através dos parceiros. A empresa executa pelo menos 10 projetos todos os meses e o segmento cresce a cada ano. Isso porque o setor deixou de ser secundário dentro de uma obra e se tornou peça fundamental para empresas e também para as famílias. E nessa reunião eu apresento o projeto e vou mostrando fotos de trabalhos que nós já executamos. E para que o cliente possa visualizar o seu jardim, né? Não só como o projeto é feito em computador, eu mostro fotos para que ele possa entender como vai ficar o seu jardim. Para o casal, o segredo da parceria de sucesso é respeitar o gosto do cliente e adaptar ao trabalho dos profissionais. Um projeto sempre em conjunto. E a gente queria agora expandir isso. Então, estamos montando um modelo de franquia para em alguma outra cidade, alguém que esteja interessado e que queira trabalhar com essa área, nós estamos fornecendo um know-how. Nós ainda estamos montando esse modelo, mas se tiver alguém interessado, a gente já tem know-how suficiente para estar discutindo esse assunto.